Olá pessoal, espero que estejam bem. Com a saúde não se brinca, ainda mais na nossa idade. Infelizmente, os homens não gostam de ir ao médico, só vão na última hora e às vezes pode ser até tarde demais. Todo homem tem próstata e com a idade todos terão a próstata aumentada. Neste vídeo vamos ter a palavra de um urologista. Você saberá tudo sobre a próstata e se há como prevenir, como detectar, como diminuir, como tratar, enfim. Como você pode se cuidar para evitar um problema maior? Pois quanto antes é detectado, menos os danos para a sua saúde. Olá, pessoal. Conforme prometido, eu tenho o prazer de contar novamente com o Dr. Truzzi, urologista renomado, para brilhantar o nosso canal. Eu anotei aqui algumas perguntas que os seguidores mais me consultam sobre o tema, e eu não sou especialista para isso, né? Então, lá, Dr. Truzzi, espero que esteja bem, dentro do possível, é claro. Por favor, se apresente e fale da sua especialidade e experiência no tema. Bom, Dimas, prazer poder falar com você, participar do seu canal e aí junto a todas as pessoas que o seguem. Eu sou urologista, sou doutor em urologia pela Universidade Federal de São Paulo. É importante, a gente vai talvez conversar bastante hoje mais a respeito de próstata, mas é importante sempre lembrar que o urologista é um médico que cuida tanto de homens como de mulheres, desse que seja um problema do trato urinário. Show de bola. Então, pode desmistificar o que é a próstata? Bom, a próstata é uma glândula. A próstata é um órgão que ela fica logo abaixo da bexiga. E ela, a uretra, o canal do xixi, ela passa por dentro da próstata. Vamos imaginar aí, fazer uma analogia. A próstata, ela tem o formato de uma ameixa, da fruta, né? Então, ela lembra muito uma ameixa no formato. Imagine que é por aquela parte central, aquela umbilicação central da ameixa, onde tem o cabinho da ameixa, passaria a uretra por ali. E ela, óbvio, só tem no homem, é uma glândula do sistema reprodutor masculino. Todo homem tem próstata também. Isso é um ponto interessante, porque tem muitas vezes tem homens que falam assim: ah, eu tenho um problema, eu tenho uma próstata. Não, você não tem um problema por ter uma próstata. Todo homem tem a próstata. Você pode ter um problema na próstata, mas não que ter a próstata seja um problema. Mas é um órgão do trato do sistema reprodutor. Ela produz algumas substâncias que são importantes para a composição do esperma, e isso, obviamente, que vai acabar fazendo com que seja viável a reprodução. Então, justamente a segunda pergunta, né? Qual a importância dessa? A importância dela é o caso da reprodução. Então, quem tem algum problema na próstata, ou sei lá, má formação, alguma coisa, possivelmente não vai ter filho, é isso? Se a pessoa pensar pelo lado, até um outro extremo, né? Se a pessoa tivesse, se tiver realmente algum tipo de problema no desenvolvimento da próstata, ou se ela tiver. Não tiver a próstata, vamos imaginar que por qualquer motivo teve que ser removida a próstata, ela perde a capacidade reprodutiva por vias naturais, né? Pensando sempre nesse sentido, que a pessoa pode até obter o espermatozoide diretamente do testículo e conseguir fazer inseminação assistida, mas se for por vias naturais, não tem como. Aí se não tiver a próstata, não tem. E por que que ela aumenta, doutor Truss? O aumento dela é muito frequente, né? O aumento dela é extremamente comum. Quase todos os homens, com o passar da idade, vão ter um aumento da próstata. Numa faixa etária de 50 anos, metade dos homens tem a próstata aumentada. Esse aumento pode ou não causar algum sintoma, alguma manifestação, mas o aumento existe. E se chegar aí próximo dos 80 anos, aí uns 90%, pelo menos, da população masculina tem a próstata aumentada. É muito comum. O que leva ao aumento ainda não foi totalmente esclarecido. Existem várias teorias que compõem, né, essas hipóteses de por que que existe o aumento, por que que o aumento ele é extremamente frequente, como eu disse. Mas alguns homens vão ter uma próstata maior do que outros. E o porquê que alguns homens têm essa próstata tão maior do que a de outros, ainda não é uma situação totalmente esclarecida, tá? O que desencadeia isso? Então, existe uma série de mecanismos, até de multiplicação celular, tudo que, de certo modo, explicam, mas não tem uma causa
totalmente definida para esse aumento, que é muito comum. Inclusive, a próxima pergunta eu falo justamente sobre isso, né? Porque eu fui na última consulta que eu tive no urologista, acho que faz 6 meses, ele falou: você está com a próstata aumentada também, mas teoricamente, como você disse, todo mundo quase vai ter. Eu tenho 63 anos de idade. Ele falou: vamos esperar aqui, daqui um ano você volta e a gente vê como está a evolução desse tipo de coisa. Então, como você disse, como a maioria dos homens, com o passar da idade, vai ter esse tipo de coisa, então a melhor forma não é esperar ter um. Ter qualquer tipo de problema relacionado, né? Você se antever a isso, não é isso? O ideal é que todo homem, com mais de a recomendação, né, que existe, inclusive, da própria Sociedade Brasileira de Urologia, é que todo homem com mais de 50 anos faça uma avaliação periódica com o urologista para saber se essa próstata tem algum tipo de problema, está desenvolvendo algum tipo de problema. E mais do que 45 anos, na hipótese que exista algum antecedente familiar de primeiro grau com câncer de próstata. Então, pai, irmão com câncer de próstata, a partir dos 45, precisa iniciar esse seguimento. Se não, com 50 anos, uma vez por ano, o homem deve passar no urologista para checar se existe algum problema da próstata. Mesmo porque, e talvez até um dos motivos mais importantes, é que muitas vezes esses problemas da próstata, a gente vai até comentar alguma coisa mais adiante, mas eles muitas vezes são assintomáticos, ou seja, a pessoa não vai sentir nada. E a próstata não é um órgão que a gente consegue acessar facilmente. Então, não dá para você identificar, você não, visualmente você não tem acesso à próstata. Se ele não está te causando nenhum sintoma, então você sempre imagina que vai ser normal, vai estar normal, e na verdade não está necessariamente normal. Por isso a importância de fazer esse tipo de acompanhamento periódico. E algum tipo de prevenção? Como prevenir, por exemplo, o aumento da próstata? A gente não tem nenhuma medida mais natural que leve a isso. Existem alguns medicamentos que podem ser administrados quando a pessoa já tem algum aumento da próstata para que ela diminua de tamanho ou não tenha uma progressão de tamanho assim, para grandes proporções. Agora, também é questionável, isso não é algo que seja todo mundo que tem aumento da próstata precisa tomar remédio, senão todo homem, como eu falei, em algum momento precisaria tomar um remédio para próstata, para impedir ou diminuir o tamanho da próstata ou impedir o crescimento. Não é o caso. Geralmente, existe uma associação, a pessoa tem que ter o aumento da próstata, mas tem que ter sintomas também, tem que ter alguma manifestação decorrente desse aumento, senão, normalmente, não é medicado. Essa pessoa não vai tomar o medicamento simplesmente porque a próstata está aumentando de tamanho. Prevenção, e pensar agora, assim, eu falei de um medicamento, mas prevenção, até que boa parte das pessoas até sempre imaginam, tem algum alimento que eu possa ingerir ou devo evitar, ou alguma medida, alguma conduta, um comportamento que eu possa ter para evitar o aumento da próstata? Não tem, assim, nada muito claro nesse sentido. Quando eu vou no médico, que eu quero fazer esse exame rotineiro, por que alguns exames têm um exame de toque, outros não, só pede? Como funciona isso? Como que vocês conseguem identificar caso a caso o que é o melhor em termos de checagem? A próstata ela fica logo abaixo da bexiga. E a bexiga e a próstata especificamente ficam atrás de todo esse arcabouço ósseo da pelve, né, do quadril. Então, você não consegue palpar a próstata palpando, por exemplo, o abdômen da pessoa. Então, para você chegar até a próstata, você precisa fazer um toque através do reto. Você precisa fazer um exame através do reto. Porque o reto ele fica exatamente atrás da próstata. Então, você consegue, através desse toque, chegar e avaliar tamanho, consistência da próstata, se existe, então, um aumento, se existe algum nódulo que sugira, por exemplo, um câncer de próstata, se há o aumento, qual é a proporção, né, desse aumento, quanto que isso pode ser preocupante ou não. E a única forma que se tem de acessar por um exame físico a próstata é pelo toque retal. Não tem outra forma. Tá? Pelo abdômen a gente não consegue palpar, por outras vias a gente não consegue palpar. O exame
de toque, ele sempre deve ser realizado. Em toda essa avaliação periódica que é feita, como eu falei, após os 50 anos, toda vez que vai, tem que ser examinado. E no caso da identificação, né, da próstata, ela está aumentando tudo. Qual o tratamento que deve ser feito? Tratamento alopata, primeiro. E o que vocês fazem? Se existe alguma efeitos colaterais desse tipo de tratamento? Primeiro, entender o que acontece, né? Se a próstata aumenta, a gente vai falar só, vamos pensar só na questão da próstata benigna, né? O aumento benigno não é câncer, aumentou a próstata. Se aumentou a próstata e a uretra, né? O canal de xixi passa por dentro, imagina que ela está crescendo, ela cresce para fora, mas ela cresce para dentro. Então, ela vai apertar, ela vai fazer com que o canal, que é o uretra, o canal da urina, fique mais estreito. Se ele fica mais estreito, a saída da urina da bexiga, né, para ser eliminada, para a hora que nós vamos urinar, vai ficar mais difícil, porque é um canal mais estreito, né? Vamos pegar a mangueira de jardim e você apertar, quer dizer, vai sair menos água ali. Então, é a mesma coisa, quer dizer, você vai ter uma tubulação que vai estar apertada, então vai ficar mais difícil para sair a urina. Então, essa pessoa passa a ter dificuldade para urinar. Dificuldade e várias manifestações. Tem que levantar mais vezes à noite, tem que ir mais vezes durante o dia, sente que não esvazia bem a bexiga, fica gotejando, enfim, tem uma série de manifestações. E quando existem esses sintomas e a próstata está aumentada, ou mesmo que a pessoa não tenha se dado tanto conta de que ela está com esses sintomas, porque é uma coisa muito lenta, às vezes a gente acaba se acostumando, né, com essas mudanças lentas que ocorrem no nosso organismo. Se a pessoa se acostumou, mas ela não sente que está sofrendo tanto, mas o urologista identifica que esse aumento da próstata está repercutindo para a bexiga, está repercutindo de algum modo, de forma negativa, na parte urinária, mesmo que a pessoa não esteja se sentindo tão incomodada, então há indicação de tratar. E aí o tratamento alopático, o tratamento medicamentoso que existe para esse aumento da próstata, ele basicamente é focado em dois caminhos, vamos dizer, duas vias. Uma é diminuir o tamanho da próstata, porque se você diminuir o tamanho da próstata, você diminui essa pressão sobre a uretra e você vai passar a urinar melhor. A outra é que a próstata é uma glândula, mas ela tem algumas fibras musculares dentro, um tipo específico de músculo que chama músculo liso. E quando você usa um determinado tipo de medicação, esse músculo ele deixa de ficar tão contraído, ele fica mais relaxado. Como ele fica mais relaxado, também a pessoa consegue urinar melhor. Então, hoje o tratamento do aumento da próstata é basicamente equilibrado em cima desses dois tipos de medicação. São dois tipos de medicamentos diferentes, eles podem ser usados de forma individual ou em associação. E isso vai fazer com que esse homem que tem o aumento da próstata, que vinha tendo sintomas, ou pelo menos vinha tendo alguma repercussão, ele passa a ter uma melhora, ou seja, um certo alívio disso daí. Quanto aos efeitos colaterais, Dimas, depende de qual medicamento. O medicamento que faz com que a próstata diminua de tamanho, ele, de certo modo, bloqueia algumas etapas do metabolismo da parte hormonal masculina. Então, pode interferir na libido, no desejo da relação sexual, pode interferir na qualidade da sua atividade sexual, né, da qualidade da ereção, principalmente mexendo com a parte mais da libido, do desejo. Veja, isso não é todo mundo que toma medicação que tem isso. Na verdade, é um número pequeno de pessoas que tomam essa medicação que vão ter esse efeito. Né? Se tem mais efeito colateral, não teria nem sentido tratar. Então, mas assim, os efeitos colaterais não são tão frequentes, mas pode acontecer isso. Já pelo outro medicamento, que é o que relaxa, vamos dizer assim, a próstata, geralmente a pessoa pode ter um pouco de queda da pressão arterial mesmo, porque ele acaba atuando em outros órgãos e receptores que são compartilhados, e ela pode ter também a sensação de que o nariz está ficando um pouco mais congestionado, uma sensação meio de como se tivesse com o nariz entupido, né? Se tivesse gripado, então, e pode dar tontura. Assim, normalmente é isso, e neste caso também diminui um pouco a quantidade de esperma que é ejaculado. Quando tem a relação, é comum que o homem que toma essa medicação fale, olha, diminuiu muito o volume do esperma que eu tenho numa ejaculação. Não é grave, não acarreta nada de muito
de grande repercussão, é mais a impressão, mais a questão visual mesmo. Agora, são os efeitos principais, os efeitos colaterais principais, mas são, não é todo mundo que tem isso daí, e lógico, o benefício que o medicamento, que cada um desses medicamentos traz, é maior do que, obviamente, o risco, o problema dos efeitos colaterais. E a última pergunta é: como você avalia o tratamento que existe no mercado com nutrientes, aminoácidos, anti-inflamatório, para diminuição da próstata, como, por exemplo, o óleo da curcubita, que na verdade é chamado como abóbora, moranga, depende de cada local do país. Como que você avalia esse tipo de tratamento? Todas essas chamadas substâncias naturais, os alimentos, ou algumas sementes, alguns grãos, enfim, alguns produtos, chás, enfim, eles têm presentes na sua constituição, vamos dizer assim, algumas substâncias que têm até atividade realmente ou anti-inflamatória, ou que de certo modo atuem. Que acabem atuando em na proliferação de alguns tecidos, de algumas células. Então, existem efeitos. Não é que o fato de ser uma medicação ou um tipo de produto natural, ele não tem efeito algum. O problema é se isso foi devidamente estudado para cada problema que, vamos dizer assim, que para o qual ele é preconizado. Então, por exemplo, sei lá, a semente da abóbora, lá, como você citou agora. A gente não sabe assim exatamente a quantidade, a concentração. Dá para falar se vai comer 3 sementes de abóbora, vai tomar uma cápsula com determinada miligramagem. Precisa saber se a concentração daquele produto, daquela substância que realmente é efetiva, está adequada. Se tem isso, se existe, se foi testado, tá ótimo. Existem para próstata vários produtos naturais, vários produtos disponíveis aí, com esse intuito de diminuir o tamanho, de facilitar a parte urinária da pessoa. Mas a gente tem quase nada realmente que tenha sido testado. Nada assim que tenha sido avaliado de forma mais estruturada. Quero te agradecer muito, Truz, o seu tempo, a sua sabedoria, é muito importante, aprendi muito hoje, espero que os nossos seguidores também. Na conclusão, eu vou colocar algumas coisas que eu acho super importantes para puxar um pouco a orelha dos homens com relação à parte do exame rotineiro, de o pessoal fazer a automedicação, mas isso eu vou falar depois com vocês, pessoal. Então, eu vou deixar aqui embaixo, pessoal, os contatos do Dr. Truz, aqui na descrição do vídeo, aqui embaixo, escrito. Caso você deseje fazer uma consulta com ele, ele atende aqui em São Paulo, mas com certeza ele está fazendo atendimento de forma remota também. Agora que nós sabemos muito mais sobre a próstata e quais os resultados que precisamos tomar, é muito importante sabermos exatamente o que está ocorrendo com o nosso corpo. E somente os exames com o urologista são capazes de mostrar com certeza que seus sintomas de levantar diversas vezes à noite, fazer força para urinar, fazer aquele xixi cortando ou ter indisposição sexual é hiperplasia prostática, a próstata aumentada. Os possíveis efeitos colaterais dos remédios alopáticos já foram mencionados pelo nosso especialista. Você pode tentar pelo meio natural e é validado por estudos internacionais, como o estudo que foi realizado na Hungria, em que 80% daqueles que participaram dos testes obtiveram melhoras dos sintomas do aumento da próstata, como urinar sem fazer força, não levantar várias vezes à noite para fazer xixi e melhora na disposição sexual. Eu vou te sugerir um produto natural, no qual seu óleo foi extraído a frio. Por que a frio? Porque preserva as enzimas e nutrientes necessários e que ajuda a diminuir o tamanho da próstata e não há efeitos colaterais. O produto com puro extrato é este, o P mais Active, que em gotas, muito mais fácil de tomar, fornece uma rica e rara combinação de nutrientes, aminoácidos e antioxidantes. Você pinga, sim, embaixo da língua, no qual colabora para o processo anti-inflamatório, pois ele vai direto para a sua corrente sanguínea, ao contrário das cápsulas, que precisa haver um processo de digestão, fazendo com que o processo seja um pouco mais lento
e assim há uma demora na diminuição da próstata e na melhora dos sintomas, é claro. Os resultados você já vai perceber nas 5 primeiras semanas, pois vai diminuir a vontade frequente de urinar, vai dar força ao jato urinário, esvaziando a bexiga muito mais rápido e voltar a dormir, algo que para a nossa idade é importantíssima a qualidade do sono. Aliarme Saúde Natural é uma empresa brasileira e ela oferece uma linha de produtos naturais para a sua saúde. Eu vou deixar o link aqui bem embaixo para ter acesso a mais informações sobre como diminuir o tamanho da sua próstata e como comprar o P mais Active. Mas reforço novamente, pessoal, faça uma consulta anualmente com o seu urologista. E para finalizar esse vídeo, pessoal, vou pedir para que vocês enviem esse vídeo para outras pessoas acima dos 50. Não só homens, também mulheres, porque as mulheres ajudam muito os seus companheiros a procurar uma ajuda, para que essa informação seja compartilhada com todos. É muito importante. Coloque seus comentários, dê um like para esse vídeo. Se você já teve a sua próstata aumentada, todos os homens acima de 50 vão ter a próstata aumentada. Se tiveram que procurar ajuda, se tomaram algum produto, algum remédio, algum produto natural ou não, como foram os resultados disso, tá? Não deixe de assistir aqui os vídeos relacionados ao tema. Um forte abraço a todos. Dimas Moura, do canal Mais 50. Tchau, tchau, pessoal.